Vamos nessa, muito boa tarde, sejam bem-vindos ao programa Radar desta sexta-feira, dia 24 de outubro. Eu sou o Piá e fico com vocês até às 7 horas da noite, ao vivo, direto aqui dos estúdios da TVE, para todo o estado do Rio Grande do Sul. Diariamente a gente mostra a produção cultural local aqui no Radar. E o final de semana chegando, e o Radar preparou um programa especial com muita música e toques culturais para o sábado e domingo. Ainda hoje tu confere um bate-papo com o baterista Leandro Schirmer, da banda El Negro. Também uma entrevista exclusiva com o Frank Jorge, Tchê Gomes e Júlio Reni, que se encontraram no palco do Morro Stock nesse último final de semana. Estúdio Radar com a banda Carona Mano e as dicas aí para a prova do Enem com os professores do Meta Vestibular. E nesse final de semana acontece um workshop de bateria na Old School, aqui em Porto Alegre. O Leandro Schirmer, baterista da banda El Negro, passou 40 dias em Los Angeles num projeto de estudos financiado pelo FunproArte. Agora ele vai passar o que aprendeu por lá nesse workshop, que é gratuito. Confere aí na matéria da Fernanda Fel. Um mês nos Estados Unidos fazendo um curso de produção musical, aulas de bateria, aulas de voz, aulas de composição, de piano, e conhecendo um pouco da cena local e de como as coisas funcionam por lá. Esse workshop aqui ele é voltado para bateristas, de nível iniciante a avançado. E a ideia é a gente conversar um pouco sobre a bateria, sobre as experiências que eu tive lá, para passar isso para a galera. E os músicos poderem também tocar a bateria, se gravar tocando em cima de uma música. E a gente discutir qual foi a ideia de cada um, como é que ficou o arranjo, como é que ficou a execução. E dar essa experiência para a galera mesmo. O público do workshop são bateristas que queiram ter mais experiência com estúdio e que queiram discutir mais arranjo de bateria ao invés de técnica. Porque a técnica tu aprende em livros, tu aprende com qualquer professor. Mas o ponto de vista, como tu vai chegar na bateria, sentar e como tu vai pensar o arranjo de uma música para a bateria, aonde que tu coloca o bumbo, aonde que tu não coloca a caixa, aonde que tu vai para os pratos. Às vezes, ideias simples, práticas, por exemplo, começar uma levada no chipô durante a estrofe e tu abrir para os pratos no refrão já faz uma grande diferença. Para quem está começando, eu acho que é muito importante ouvir muita música e desenvolver um gosto musical. Saber o que tu gosta, que tipo de música que fala contigo. E a partir daí, tu estudar como que essas pessoas tocam. Se tu gosta de rock and roll, tu vai ouvir Ringo Starr, tu vai ouvir Led Zeppelin. Se tu gosta de jazz, tu vai ouvir Jack DeJohnette, vai ouvir John Coltrane. E desenvolver o teu gosto musical e estudar. Fora o rock and roll, eu também toco jazz. Eu acho que tem muito a ver e sempre que tu toca jazz, tu acaba tocando melhor rock and roll. Porque o rock vem do jazz, né? Então a minha experiência hoje em dia, além do rock, é de tocar em jazz. O jazz, ele... é muito uma relação de amizade entre os músicos. É como se estivesse conversando, sugere uma coisa, o outro te ouve, responde. O rock também tem isso, mas o rock também tem uma energia bem mais alta, às vezes, né? E o jazz tem outros climas envolvidos. O improviso, às vezes ele cabe, às vezes ele não cabe, né? Eu gosto de tocar improvisando, porque eu gosto de jazz também. E gosto de Jimi Hendrix, dessas bandas mais soltas, assim. E tem estilos musicais que tu vai ter que ser mais orquestral, no caso de as pessoas terem certeza de que tu vai fazer o arranjo que foi combinado, sabe? Porque eles estão contando com aquilo e tudo depende de todo mundo fazer a sua parte. Então são dois caminhos diferentes, assim. Eu gosto mais de tocar ao vivo, junto com as bandas, mesmo dentro do estúdio, gravar todo mundo tocando junto, se ouvindo, e as coisas acontecendo um pouco na hora, né? Então tu combina algumas coisas, outras tu faz na hora, assim, então... acho que essa inspiração imprime, né, depois na gravação. Things aren't always as they seem. For you and me, the illusion is a dream. The ruling class behind the scenes.
Esse é o baterista Leandro Schimmer. Quem se interessou em participar desse workshop que acontece amanhã, vocês podem ainda se inscrever pelo telefone e e-mail que está aparecendo nesse momento aí na tua tela. E a gente confere agora uma reportagem especial, um bate-papo da repórter Fernanda Fell com as lendas aqui do Rock Gaúcho, o Frank Jorge, Che Gomes e o Júlio Reni, que tocaram juntos no último final de semana lá do Morro Stock. Confere aí. Bacanas aqui do Morro Stock é que dá espaço para bandas que estão começando, que estão investindo nas músicas autorais, mas também trazem nomes de peso. Olha a galera que está aqui comigo agora e que vai se apresentar, que faz parte aí da programação do Morro Stock. Frank, como é que foi a preparação para esse pessoal de peso aqui se encontrar aqui no Morro Stock? Bom, antes de mais nada, sempre um prazer falar para a TVE, Fundação Piratini. Um grande abraço a todo mundo. Bom, na verdade, esforço que é o Paulo Zé para constituir esse festival exige, do ponto de vista, né, de infraestrutura, logística, contactar bandas, divulgar. Então é uma mão de obra, mas o cara faz com muita raça, muito sangue, muito coração. E da parte, né, da banda que eu vou atuar, fui convidado pelos grandes amigos, generosos, me chamaram de volta aqui para atuar, o Tenente Cascavel, né, o Luiz Henrique Tia Gomes, Luciano Alvo, Paulo Arcário, Márcio Petraco. Junto também com o Júlio Reni, enfim, o grande mestre Júlio Reni. Então a gente se preparou, ensaiou, revisitou o material que a gente gosta de tocar e acho que vai ser bem bacana. A gente está muito feliz de estar tocando aqui no Morro Stock. Querida, nunca diga que eu tenho mau gosto. Saiba que o belo chegou mesmo, me conta como que foram esses ensaios. Na verdade foi um ensaio só, e até eu tive que sair antes dele terminar, né? Mas aqui, na real, assim, a gente trabalha um repertório que a gente já está habituado a tocar, né? E é, o Tenente Cascavel é uma banda, tem um show que é praticamente um show tributo, né, a nós mesmos, diria, né? A gente toca só as mais conhecidas do TNT e dos Cascaveletes. E como o Frank acabou de falar, o Frank já foi também um, né, um Tenente Cascavel. Então ele já tem uma fluência assim, nesse repertório. E o legal é que quando a gente convida o Júlio para tocar, tem aqui o link dos dois, né, através da banda Cowboys Espirituais, né, onde tiveram juntos e construíram uma obra que, pô, até hoje é super influente também, né, e super citada, né, dentro da história do rock gaúcho, né? Então acabou sendo fácil, né? E eu acho que o mais legal desses ensaios é justamente o encontro, né? São as entrelinhas entre essas músicas, né? Ela disse hoje não, meu dedão, mas eu disse hoje sim, por que não? Além disso eu passei toda tarde estudando pro vestibular. E essa noite eu dediquei a te agarrar. Júlio, como é que é participar aqui do festival e ter esse contato com essa galera? Muita gente que está começando, que está investindo nas músicas autorais e começando aí na carreira. Não, é sempre importante participar do Morro Stock, principalmente assim, de estar com os velhos amigos, como Frank Jorge, Henrique Tia Gomes, Márcio Petraco, Paulo Arcari, Luciano Albo, né? Sem palavras, né?
galera, o seguinte, agora vai um pedido de doação de sangue para o Chris Meller, vocalista da banda Topaz. Ele sofreu um acidente de trânsito no último domingo e se encontra em estado grave na UTI do Hospital de Pronto Socorro aqui de Porto Alegre. Para doar, é preciso ir até o Hemocentro mais próximo e informar doação para o Cristiano Pacheco Meller. Na tua tela aparece aí o endereço do Hemocentro do estado do Rio Grande do Sul. Em Porto Alegre, fica aberto de segunda a sexta-feira, das 8 da manhã às 6 horas da tarde, sem fechar ao meio-dia. A gente faz agora um pequeno intervalo e no segundo bloco tem dicas do Enem, dos professores do Meta Vestibular, o quadro Estúdio Radar com Carona Mano, dicas culturais e videoclipe. Não sai daí. Faltando aí 16 minutos para 7 horas da noite, já estamos ao vivo com o programa Radar desta sexta-feira. E tu confere agora uma dica de biologia com o professor Luiz Pires, do Meta Vestibular, para a prova do Enem. Confere aí. Olá, pessoal. Sou o professor Luiz, sou professor de biologia. Estamos aqui para conversar com vocês sobre a prova do primeiro dia do Enem, né? A parte de biologia cai junto com ciências da natureza, né? Que vem junto com uma prova anterior, que é ciências humanas. As ciências da natureza, tem que lembrar que tem três disciplinas, né? Nós temos biologia, física e química. Biologia representa mais ou menos, das 45 questões, 20 questões, né? O que, que o aluno deve lembrar ou pelo menos dar uma revisada, né? Assunto importante, ecologia, questões ambientais. Lembre que questões ambientais vai cair na prova de ciências da natureza e também vai cair na prova de ciências humanas, tá? Então, assuntos como lixo, degradação ambiental líquida, né? Problema nos rios. A questão também relacionadas ao efeito estufa são importantes. Saúde, né? Outro item fundamental, lembrar das doenças típicas do Brasil, né? Não esquece, dengue, né? Tem vetor, mosquito, né? Lembrar que também nós temos o quê? Doença de Chagas, as questões das enchentes, lembre do último ano aí, a questão da leptospirose, que é bacteriana, né? E ainda pode cair coisas de citologia. Não esquece de dar uma olhadinha também lá nas organelas citoplasmáticas, que é assunto garantido que vai cair também na prova de biologia. Surpresa, não tem. Evolução, duas questõezinhas. Lembre lá, darwinismo, lamarquismo, vai ser questão também típica do Enem. Não fica preocupado com textos. Sempre cuida da pergunta que está acima das alternativas. Depois tu lê o texto. É tranquilo, né? Não vai ficar fazendo a leitura duas vezes do mesmo texto. Pessoal, boa prova! Essas são as dicas aí dos professores do Meta Vestibular e diariamente a gente está com essas dicas. Então avisa os amigos aí que também estão se preparando para o Enem, que aí de segunda a sexta-feira o Radar está te passando essas dicas aí para te ir bem nessa prova do Enem. A gente confere agora o nosso quadro Estúdio Radar, mais uma participação da banda Carona Mano. Eles fazem um som e falam sobre o trabalho musical deles. Tem pop, como eu te falei antes, pop rock, né? E a gente prima por música. O disco está sendo gravado pelo nosso amigo Glauco Minossi e a gente está muito feliz com o trabalho dele. Às vezes ela chora, eu tento acalmar. Às vezes é pra agora, outras esperam ela chegar. É só ficar esperto.
gente tromba, mas dá certo. Somos feito água e vinho, mas a paz de carinho. Tem dias que combinam o meu errado com todo dela. Há tempos que somos iguais, discutimos muito mais. Somos bem mais importantes que os livros da estante. Se valeu ou não valeu, é feliz meu amor e eu. É feliz meu amor e eu. É feliz meu amor. Amor e eu somos de tudo um pouco. Meu amor e eu somos livres, leves, soltos. Meu amor e eu somos tipo um sol a gosto. Meu amor e eu fomos desfeitos um pro outro. Meu amor e eu gostamos de gostar um do outro. A toda hora amamos nos apaixonar. Meu amor e eu, além do que é demais e menos do que é de menos, assim vivemos em paz. Às vezes ela chora, eu tento acalmar. Às vezes é pra agora, outras esperam ela chegar. Somos bem mais importantes que os livros da estante. Se valeu ou não valeu, é feliz meu amor. Meu amor, é feliz, meu amor, é feliz, meu amor, meu amor e eu somos de tudo um pouco. Meu amor e eu somos livres, leves, soltos. Meu amor e somos tipo samagosto. Meu amor e eu fomos desfeitos um pro outro. Te liga agora na agenda musical do Radar para te curtir esse final de semana. Confere aí. Amanhã acontecem diversos shows em Porto Alegre e no interior do estado. A Apanhador Só se apresenta com a banda mexicana Descarte a Cante no Espaço Cultural Zona Sul. O show de abertura fica por conta do músico Thiago Ramil. A Guantánamo Groove de Santa Maria se apresenta pela primeira vez nos palcos da capital, acompanhada da banda Benjamin, aqui de Porto Alegre. O show acontece no La Estación Pub, às 7h30 da noite. Já no interior, Camaquã recebe a Dejalmas. A banda porto-alegrense se apresenta no espaço Glória Pub. O show está previsto para as 10 horas da noite. E na segunda-feira é a vez da Renascentes. Eles participam do Núcleo da Canção, um projeto de incentivo cultural da URGS. O show acontece na reitoria da universidade às 7 horas da noite.
E o Brasil está redescobrindo a música africana dos anos 70, principalmente a nigeriana criada pelo Fela Kuti, o Afrobeat. Em 2009, o primeiro Fela Day Carioca surgiu, a banda Abayomi Afrobeat Orquestra. No mesmo ano, só que em São Paulo, surge a Afroeletro. Outra banda recente é a Bixiga 70, também lá de São Paulo, que em 2011 lançou um disco e foi muito elogiado. E amanhã, para quem quiser conhecer mais sobre o estilo, a banda Bixiga 70 faz show aqui em Porto Alegre, na quadra dos Bambas da Urgia, na festa Fela Day Voodoo, às 10 horas da noite. Era isso então, o programa de hoje vai ficando por aqui. Quero aproveitar e quero convidar vocês para curtir o programa que eu apresento na FM Cultura, o Sexta Básica, todas as sextas, das 10 à meia-noite, 2 horas, com muita música brasileira, pesquisas musicais e também toques culturais. Quem vem fazendo um som ao vivo no Radar, segunda-feira, é a banda Recuperação Terapêutica. Para finalizar o Radar de hoje, a gente curte aí o clipe da Bixiga 70. Valeu? Até mais. Bom final de semana. Thank you.